One step into my palace and the spider to the flight. This. Yo. Others. É assim que dança um funkão. Assim. 100%. Quem é que combina? Acho que é a Briggs. É verdade, ela deve combinar mesmo. Vai dar no escudo, tá? Demorou. Olha lá. Nossa, parece mesmo. Combina mesmo. Desce, danadinha, sobe. Ué, parou? Ah. Começou o fundo. Essa é a melhor. Essa é a minha favorita, fácil, mano. Na moral, eu gosto muito dessa música. Eu não como fruta, é bom demais ser monogâmico. Monogâmico? Vou casar final do ano. De monogâmico. Vou casar final do ano. Bom, acaba sozinha ou pegando HIV, diga na poligamia, para com essa palhaçada. Se quer relação saudável, vai namorar uma salada. É uma salada. Baguetto. Nossa, sério, alê, mano. Carai, mano, as pessoas não param mesmo, né? Sempre os mesmos cu de burro. Voltamos pra essa merda. Monogâmico. Caralho, bateu uma onda. Caralho, forte. Tô vendo um macaco em cima do bicho. Essa é minha perna? Podia ser monogâmico. Tá final do ano. Essa aqui também combina. Eu não sei dizer se essa aqui é minha perna, minha coxa exposta ou se é uma parte da armadura. Onde? Cadê? Na minha coxa. Ah, é perna. É perna. Era uma salada. Vai, Ash. Adoro essa skin. Eu tô afinando o ano. Vai a funcinha. Caralho. Cara. Nossa, quase matei o outro. Ah, velho. Você tá vivo? Mata o porco. Tava o Junk e o Ryan ali, quase que ele matou ele.
Nossa, o Fish quase morreu pra tirar a turret do Torp. Bitch, tá achando que é tanque ainda? É, não é não. Ai, só. Shit. Ele errou o charge em todos. Sai, diva! Nossa, a diva foi muito olesada. Fucked up, Doomfus. Nice. Ai! I'm sorry. Protege a turret do Torb. Boa, né, Jubes? Thank you. Eu nem o tenho ainda, mano. A gente tá snowballando tão forte que eu nem precisei lutar até agora. Ok. Ana. Au. Não sei. Ela andou no dragão. Revolta. Eu. Fuck. Nice. Ai, baby diva atrás de você. Nossa, abaixo. Morri. Não. Pegaram os stallers. Complicado. Ai. Não. Queria fazer um spawn camp. É. Esqueceu da vida. Ai, sai. Putz. Fuck. Não, isso não vai adiantar não. Merda, não deu nem pra me lutar de novo. Your support has arrived. Where does it hurt? Nossa, parou meu voo.
Nice. Nossa, que... Vai, para! Faltou um detalhezinho, hein? Sacanagem, porque ela tava só uns pezinhos pro lado do... Sim. Na noitada. Não te superei. Da filha da dona Cleusa. Eu adoro esse não te superei. MC Rick, né? MC Rick é bom. Everyone signed their life insurance policy. Te pegar de olho fechado pra não ter que olhar na sua cara. Uhum.